don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I don't know what I'd do without you. You make me smile. What is it that you do? Till you added colors. Like the moon is the snow, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. Oi, gente! Tudo bem com vocês? Graças a Deus, comigo tá tudo bem. Eu espero que com vocês esteja aí bem melhor do que eu. Vamos iniciar mais um vídeo aqui pro nosso canal? Hoje eu tô aqui no galinheiro que eu tô fazendo a limpeza aqui do pocinho, porque dessa vez o pocinho ficou bem verde. Mas ó quem tá ali, gente, ó. O peru do Luciano, minha filha, broxou, acabou, faz mais nada. Desde quando a perua morreu, que eu não escuto um barulhinho dele mais. Toda vez que eu chegava aqui, lá em cima, lá onde tá o carro, lá em cima, ele escutava, minha filha, ele gritava, ele cantava, ele abria as asas, mas agora, ó. Acabou mesmo. A cagança também é a mesma coisa. Você não escuta um barulhinho dela. Eu, mas Luciano, agora tava até lá na rua que nós fomos pegar a silagem. Eu fui, falei com o Luciano. Falei, ô Lula, olha com a menina aí pra ver se ela consegue uma perua e um ganso pra gente levar lá pro galinheiro. Porque é igual o Luciano falou mesmo, sabe? Não dá não. Não dá pra ficar sozinho não, meu filho. Se eles ficarem sozinhos aqui, eles vão morrer de tristeza. Né, peru? Mas agora eu vou fazer atualizações para vocês verem ali como que tá bonitinho o patinho e os pintinhos. Ah, peru. Peru, agora só fica com esse trem murcho caído aí para baixo. Não faz mais nada, né, peru? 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 É, tem jeito que é mais não. Mas o patinho cresceu tanto. Tem que ver como é que tá bonitinho. Coisa mais linda que tá. Olha lá o tanto que ele desenvolveu. Da chocadeira. E os pintinhos daqui também, ó, cresceram demais. Olha lá, só que no período que a gente não tava aqui na chácara, o que que aconteceu? Vamos pros pequenininhos lá. Dos pintinhos botadeira que nós compramos, aqui, morreram 8. 8 pintinhos, já pensou? 8, acho que foi 8 que eu contei aqui. Os pretinhos estão ali, só tem 4 pretinhos. A Aline, meu filho, vocês acreditam que a Aline tá lá debaixo até hoje? Eu não sei como que eu vou arrumar com a Aline. Porque a Aline tá chocando nada lá. E a galera do baú tá toda alegre ali, ó. Né? Né, galera? Vocês estão toda alegre aí, né, galerinha? Mas deixa eu mostrar pra vocês lá de baixo, quem tá lá até hoje. Vai pra uns, não sei quantos meses, mais 2 meses, não sai de lá. Tem ovo podre lá, desde aquela vez que ela chocou aquele patinho, até hoje que ela tá lá, eu não consigo ir lá.
que não, aonde ela tá não dá. Se eu tirar e botar ela aqui pra fora, ela vai voltar. Porque de vez em quando ela vem cá comer. Aí não adianta, aí eu não sei. E nem pra pôr ovo lá, nós não consegue. Não consegue pôr ovo lá não, é? Como é que nós vamos pôr ovo lá? Deixa ela lá por enquanto. Até ela resolver sair. Nem espere encher, né? Fica doido pra tomar um banho. Misericórdia, nunca vi gostar de uma aguinha limpa, né? Mas também quem não gosta de uma água limpa? Essa água estava podre também dessa vez. Tá doido, senhor. Que eu tirei de osso de galinha. Não tá no gibi. Minha outra galinha tá lá embaixo até agora no... De novo, continuou no choco, né? Ela não saiu do choco. Aí o que que aconteceu? Eu e o Luciano foi lá e colocamos um monte de ovinho pra ela. De baixo, aí ela tá aí também. Vou ver se eu consigo mostrar ela aqui. Tá lá, ó. E essa é brava, minha filha. Ela é bravinha. Mas eu, daqui a pouco o Luciano vai vir separar a ração aqui, pra deixar a ração pra, esses, pra essas bitas aqui. Não acabou de trocar as toleiras que tinha quebrado? Até que não tava ligando a máquina, deu certo? Deu certo. Hã? Deu. Teve que trocar as duas. Vocês acreditam que eles conseguiram quebrar as duas torneiras? Eu achei caro. Caro, né? Essas torneiras. Tá doido? Não sabia que torneira era caro, não. Quanto que é cada uma, você falou? Essa daqui acho que é 106, e de lá acho que é quase 80. É caro a torneira? Sim, é 106 essa daqui? É, caro, né? Você vê, simples, né? Simples aqui, nem tão boa, é nada. 80 é essa? Também aí, é. É, mas tá bom. Mas ficou bonita de novo. É igualzinho que tava aí. A caveira mesmo. Só que esse embate fica na frente, né? Tem que abrir pouco. Se tirar esse biquinho? Aí só não cai concentrado, mas vai cair aberto. Não, porque senão moe tudo. Abaixo também, não faz diferença não. Moe tudo, vem cá fora. Deixa. Bom, dá pra pôr mangueira, né? Dá. It's the fire in the rain. It's the smile within the pain. It's the logic but insane. Cannot know from where it came. It's the way you cross the floor before you head on out the door. It's the figure on the wall. So many times I heed the call. It's the silence of the room. The way you turn before you bloom. Another shadow for the blind. Think I'm gonna lose my mind. Está eu, o Aron, o Arthur, o Maico aqui. E o Enzo tá na frente, né, Enzo? É. Hoje a gente tá indo na cidade vizinha pra poder ir no cinema. Eu chamei o Maico pra gente levar os meninos lá hoje, pra gente ver filme. E aí a gente tem que ir na cidade vizinha, porque na nossa cidade não tem cinema. Então a gente tá indo lá. E aí esse cinema é um cinema novo. Lá em Lafayette já tinha um cinema, mas parece que ele mudou de lugar. Então a gente vai conhecer hoje o cinema novo, né, Aron? E aí a gente tá indo lá agora. Acabou de chegar, na verdade. A gente acabou de chegar aqui na cidade. Tá entrando na cidade agora. E o filme tá marcado pras 3 horas. Agora é que horas? Não sei que horas é agora. 12h30. Vamos ver, né, se vai dar tudo certinho lá. Pressione o botão ou apresente a credencial. Retire seu ticket. Obrigada. Rápido. A gente já tá no cinema. Tudo escuro aqui, os meninos estão ali já discutindo por causa de pipoca e refrigerante. E Maicon, o filme ainda falta meia hora pra começar, o Maicon já tá abrindo os trens. E olha lá, os meninos estão lá discutindo sobre pipoca. Cadê o potão, Aron? Mostra aí. Qual potão que a gente comprou? As pipocas tava aqui, ó. Tava autona, né? Não é mesmo, já comeu tudo. Vamos guardar agora. A gente teve que subir com o Enzo na escada, porque não tem rampa aqui. E aí a gente deixou a cadeira dele lá embaixo, ó, no cantinho.
Porque senão, se ele fosse ficar lá embaixo, ia ficar muito alto o pescoço pra poder assistir. Você acha? Por quê? Tá certinho no meio. Tá certinho no coitado meio. Coitado do Alceu e do Arthur. Tá retinho aqui, ó, a tela. Óculos? Por quê? A gente não vai. A gente não vai, 3D? A gente não vai colocar óculos 3D, não. Não é 3D, não? Não. O filme é feito em 3D, mas não precisa usar um óculos. Não, não é 3D, não, gente. É normal. O filme é 2D? É 2D. Oi. E o filme só tá. Ou o filme não, a sala só tá enchendo. Era uma vez um lago muito lindo. Era um paraíso. Todo mundo lá era feliz. O filme acabou, agora a gente vai lá buscar a cadeira do Enzo. Pra gente descer com ele. Acho que vai ser um pouquinho difícil de descer. Cuidado com o degrau. Da perna de novo. Eu vi ficar a bunda cagada, Alçando. Eu tô achando que é esse short seu, viu, Li? Toda vez que você usa esse short aí, toda o cachorro vai e vomita no selo. Os cachorros vomitam tudo hoje, olha. Hoje começou o dia assim, mas tá bom. Tá bom que pelo menos o vomito ali tá firme, olha lá. É, tá mesmo. Não tá, não tá aquela aguada. Não tá um vomitado muito aguado, não. Talvez pode ser por causa do carro movimentando, não pode? Já tá meio passando mal, né? Agora vou ter que lavar isso aqui ali. De novo, né, Li? Esse short aí você não tá dando sorte com ele. Toda vez que você usa, o cachorro vomita na cera. Nossa, e foi um que vomitou na minha mão, no meu braço todinho. Oi, gente! Mais um dia abençoado pra nós aí, se Deus quiser, né? Hoje o dia já amanheceu bem cagado. Vê o Luciano ali, coitado. Um puxão. Na cabeça, ficou dó dele, coitado. Esses bujões, só nós tinha que dar um jeito de guardar eles na lavanderia. Que isso é muito pesado pra você carregar assim, não é, Lu? Hã? Nossa senhora. Ah, tá pelada ainda? Eu tô pelada aqui ainda, já arrumei, já dei uma ajeitada boa aqui. Eu já coloquei, já lavei meu short, coloquei ele pra secar. O que que acontece? Isso é super natural, né, pra gente que tem animais assim, pra gente que tem crianças, todo mundo passa mal. Uma hora acontece, né? Então, pra mim, eu não ligo muito, não. Porque eu já tô acostumado com isso. Mas eu já passei meu cafezinho, já coloquei meu cafezinho pra ferver. Já, ó, tá batendo roupa, já tem roupa pra bater, mais ainda. Eu, Maluçano, daqui a pouco nós vamos descer. Não vamos poder ficar pouco tempo aqui hoje. Nós viemos mais agora na parte da manhã só mesmo pra poder tratar dos animaizinhos. E talvez nós vamos voltar pra cá e ficar aqui essa semana. Mas é porque daqui a pouco nós vamos. Hoje nós vamos acompanhar a Isadora na consulta dela. Ó, pra quem sobrou aí na consulta dela hoje, ó. Hoje sobrou pra mim, minha filha. O Lucas hoje tá mega atrasado com 1 milhão de cirurgias pra fazer lá. E a mãe da Isadora também trabalha fora, né? Ela é diretora de uma escola. Aí hoje quem vai acompanhar, Luciano? Oi. Você vai acompanhar com nós lá, a consulta? Eu vou só levar vocês lá. Não, você pode acompanhar, por que não? Ah, não. Só levar vocês, você fica à vontade. Não, hoje é só pegar exame, é só pedido. Não, primeira consulta, né, não? É a primeira consulta tem nada, não. É só papelzinho, é pra poder marcar, pra pegar papel de retorno, essas coisas. Acabei de fazer um café aí, só que eu já acabei esquecendo de colocar o pó também, esse dia. Os pó, não? Esqueci. Atrasada, tô correndo com as coisas. Mas vou tomar um café. Tomar café comigo ou você não vai tomar? Olha o tamanho do quadro. Mostra aqui. Esse é. Industrial. Começar a recolher as coisas. Roupa pra lavar, né? Roupa pra lavar. Esse
Semana, se Deus quiser, eu vou lavar tudo. Semana passada eu enrolei. Hein? Semana passada eu enrolei. Lavou, não? Uai, dois dias. Não dava tempo, não. Chuveiro, não tava. Mas foi bom que passou. Passou. Mas é, antes... Ô, esse carrinho aqui tá muito esquisito. Aqui não tá, não. Tá muito assim pra lá. Como assim? Ah, isso aí eu tô achando muito fechado aí. Uai, então depois nós temos que ver. É porque como eu coloquei o armário lá, aí sobrou pouco espaço aqui no céu. Verdade. Aí eu tenho que... Mas, esse cantinho aí tá meio muvucado. Nós temos que dar uma acertada nele. Oi. Deixa eu aproveitar aqui. Vou ter que tirar essa capaça aqui pra poder limpar ela. Mas vou mostrar ali antes de eu sair. Eu quero mostrar a galinha. É. A galinha que a Peu fez, a tia da Isadora. É. Na época foi no vídeo dos muladeiros, acho que tem mais de ano. Quando a gente foi pra Congonhas, pra Abricampo. Ah, Eliana. É, quando a gente foi pra Abricampo. Aí, no filme dos muladeiros, o rapaz lá, eu vi umas cabaças, eu fiquei apaixonada com as cabaças. Porque as cabaças eram muito grandes. Uhum. Só que a Peu aqui... Isso é de abóbora, né? Isso é de abóbora d'água. É abóbora d'água. A Peu, tia da Isadora, ela faz umas galinhas muito legal. Mas só que... Eu já até esqueci, Luciano, do tamanho da galinha. Nossa, ficou bonito. Olha o tamanho dessa galinha. É, ficou bonito. Aí eu fui falei, o Peu, e a minha cabaça, né? Esse aqui é o cabaço. Ela colocou até uns ovinhos. Ela botou até uns ovão. Mas aqui é o cabação, né, Luciano? Esse é um cabação, velho. Gostou do cabação? Esse aí, o outro é cabacinha. Eu acho que você preferia a cabacinha, né, Luciano? Não, até que não. Achei essa daí mais bonitinha. Mas olha essa do pescoço todo, Luciano. É. Que chique ficou. Ficou mesmo. Não lá. Ficou chique? Ficou lá. Aí, o pescocinho todo. Essa cabaça aqui, essa galinha, né? Que agora não é cabaça lá não, né? É, já foi. Essa galinha aqui, ó, ela já tem nome. Olha, ela até corcudona aqui, ó. Tão gorda aí, que ela é. Como é que ela chama? Jojo. Por que você não põe tia Peu? Ela não tem cara de Jojo, ela tem cara de tia Peu. Ô, Lula, pecado de Jojo. É. Pra mim, ela é Jojo. É. E as outras duas? Dá pra ter noção do tamanho que ela é? É, ela é grande. Ou não? Porque na que a Peu mandou foto pra mim, eu não vi tanto que ela era grande assim, não. É, ficou muito bonitinha. Ela é gigante, Luciano. É. Olha isso aqui. É. A cabaça maior que eu já vi na minha vida até hoje é essa. É, ficou muito bonita, né? Ela tem que ficar dentro do cesto, ela nem para. Uhum. E as outras duas? Cuidado pra não cair. E as outras duas aí? Não, na verdade é Giselda e a outra é a Peu. Poderia ser a Peu, mas... Essa petitinha aqui? É. E essa aqui é Giselda. Tô olhando pra cima aqui. Mas a Jojo é mais bonitinha, né? Ela é grandona, né? Ela toda bonitona. Ficou... Ela é linda demais, olha. É, ficou muito bonita mesmo. Não ficou? Ficou linda. Eu acho que ela vai chamar muita atenção ali em cima da mesa. Agora esse ovo, eu vou roubar um ovo, eu vou botar de indês lá embaixo no galinheiro. E na hora que ela me deu, eu que pensei nisso mesmo. Que aqui é os ovos de... Indês. De 5 reais, ué? É, 5 reais a dúzia dele. É difícil de achar esses ovos, meu. Não, lá nos 5 reais tem dele. Só que eu acho que não é dúzia, não. Acho que é... Ah, não sei não. Acho que são 4 ou 5, não sei, por 5 reais. É um trem assim. É, mas é legal. É a mesma coisa. Se botar no cesto, é a mesma coisa. Botar a galinha só no choco. Eu acho que preciso de arrumar um cesto maior pra ela. Caiu com minhas outras duas junto também. Sim. Aí cola, mete cola. Pra? Pra ninguém pegar nela. Pegar na cabaça, Luciano. Eu já desci pra poder... pegar a Isa ali pra gente ir lá na consulta, mas primeiro eu vou comprar um presentinho ali. Vocês acreditam que a Ariana foi a primeira a dar um presente a ela? Ah, eu falei, Ariana, espertinha, hein? No dia que ela contou, à noite, minha filha, no outro dia era feriado, tudo fechado, eu não sei aonde que a Ariana conseguiu comprar um ursinho. A Ariana falou comigo assim que rodou a Congonhas inteira pra comprar, o ursinho mais bonitinho. Aí eu vou deixar a foto aí pra vocês verem que gracinha. Aí eu fiquei com inveja da Ariana, agora também vou comprar isso também. É meu primeiro presentinho pra mim poder dar. Aí eu mostro pra vocês o que eu vou comprar. Deve ser roupa, né? Provavelmente. Eu vou levar esse conjunto, porque aqui vem 3 mochilas. Com a mochila, a malinha e a outra malinha. Na verdade eu tô gostando mais dessa aqui. Só que aí a Isadora vai ter a opção de vir fazer troca. Aí eu vou mostrar. E depois, daqui uns dias, quando a gente souber o que vai ser, aí a menina disse que se não tirar etiqueta nem nada, que aí pode trocar. Ou pela rosa, ou por essa bege, ou por azul marinho. Mas agora eu vou levar só porque eu não sei o que é. Mas olha que lindinha essa azul. Essa aqui tá custando 189 o joguinho, né? Você não vai ter nada pra vista, se for isso, tem desconto. Isso. 180 alguma coisa. 180 alguma coisa o conjunto. Tô mega atrasada. Vou ver quem vai atrasar na primeira consulta dela. Vai ser eu.
Aí eu peguei o kit das bolsas aqui. Nem dei tempo de embrulhar para presente. Falei, cara, embrulha isso nada. Não tem problema não. Chega lá, eu falo que é que eu tô atrasado, que não deu tempo. Mas aí eu gostei mais da outra, com duas. Mas essa tem a opção que vem com três. Mas aí só dela ter me dado a opção de trocar depois as cores, porque eu acho que as outras cores tá realçando mais. Tá mais bonito, mas é boa. Que é térmica, sabe? Muito boa. Tô chegando já na casa dela. Vou atrasar a sua consulta, né? Primeiro presente. Ai, não é possível. Com muita honra. Só que não deu tempo de embrulhar para papel de presente, senão não ia dar tempo. Só que aí, eu nem sei se eu fiz certo ter comprado, né? Porque geralmente quem escolhe é a mãe, não é? Não, pode a avó também. Aí lá tem opção de troca. Porque as outras cores são mais bonitas. Tem três bolsas aí. É porque nós estamos aqui. Ai, bebezinho. Aí, ó. Muito, gente, olha que linda. Eu não sei se eu atropelei ela, né? Porque bolsa é a mãe que escolhe, não é ela? Não. Você que já teve? Não é nada, bobo. Ah? A vovó pode escolher. Olha, pode escolher tudo. Eu não importo nada. Olha a cor mais linda, gente. É, mas aí depois vem pra ali lá, pra ela olhar direitinho. Olha a cor mais linda. Cadê o cinto ali antes de dentro? Depois mostra a foto. Esse também já é presente de cliente aqui. Olha. Eu falei com a Isadora que por enquanto não é pra ficar comprando as coisas não, né, Isa? Nem sabe o que é, já ganhei um ursinho, bolinha, bolsa, toda conta. Vamos lá, minha filha, senão eu vou travar. Então, nós estamos ali. Hoje nós estamos aguardando, né, Isa? O primeiro dia da consulta, nós vamos deixar registrar aqui. Que dia que é hoje? 19 de fevereiro. 19 de fevereiro de 2024. E agora são 10:30 da manhã. Não vou marcar até o horário, tá, Isadora? Mas vai ser. Primeira consulta. A primeira consulta vai ser. Porque aqui é um posto, né? Posto. Posto. Um postinho. Aí aqui, agora vai consultar. Aí a menina vai olhar tudo, ver se vai passar os exames. Pra depois encaminhar. Eu acho, pra clínica da mulher. Ou você acha que vai ser atendida aqui 9 meses? Não, eu acho que é verdade. Lá que tem as especialidades. É, lá que tem especializado. Lá que tem a ginecologista mesmo, que vai fazer o parto. Eu acho que vai encaminhar pra lá. Provavelmente deve encaminhar. Mas tá bom. Nós vamos ler, que aí pegando o papel pra fazer os exames, aí ela vai estar mostrando aqui o cartão de vacina dela aqui. Eu falei aqui. Que isso, Isadora? Teste do pezinho? Até isso a mãe dela guardou. Eu acho que eu não peguei nem o estado do meu. Nem sabe se tá certo. Aí é bom que eu vou olhar também agora as vacinas, né? Que agora vai tomar todas, que agora tem que tomar. Da dengue, isso aqui te pega da dengue, né? Isadora, hein? Tomar da dengue, você fica dengosa. Não, a vacina é pra não deixar, não, ué. Ai, negócio de dengue, viu? De dengue? De denguice? Não, você já fala que eu sou folgada. Que é. Tudo. Aí se eu tomar a vacina da dengue, que tá dengue. É, você fala com ele. Quem mandou tomar a vacina da dengue? Qual da vacina? É. 72. Daqui 9 meses, vamos ver se essa tá. Quanto que vai dar? 11 por 7. Ô, Isa, já tem o quê? Quase uns 40 minutos de consulta já, né? Já. Tá melhor do que lá no hospital particular. Detalhado, né? Muito detalhado. Ela pergunta tudo. A consulta foi excelente, né, Isa? É, demorou até, né? Demorou. Eu tava falando lá dentro, mas aí a moça chegou, nós corremos e desligamos. Mas o que que acontece aqui, ó? Até as vitaminas, O ácido fólico, né? Uhum. É doado por aqui. Aí, o que que acontece? Exame, ultrassom. Já tá tudo aqui. Tudo aqui, os pedidos. Dentista. Até dentista. Nutricionista. E nutricionista. Tudo. Que a Isadora vai ter que passar tudo pelo SUS. Por isso que é bom. Aí já deixa tudo agendado. Eles mesmos já marcam, já deixa agendado. E a Isa vai. Aí agora é só na próxima. Só. Daqui 30 dias. Que aí ela vai começar mesmo a medir a barriga. Aí escutou o coração, né, Isadora? Ultrassom, né? Que ela falou. Ah, é? Você vai fazer ultrassom primeiro? Vai fazer ultrassom. Então você já marca ultrassom, Isadora. Acabei de vir dar consulta com a Isa, minha filha. Bati campainha aqui, ó.
Agora tô sentada aqui fora esperando. Eu sou a única aqui de casa que nunca tem chave. Nunca tive chave daqui de casa. Acho que é uma ou duas vezes que eu tive. E mesmo assim, quem perdeu na época tomou minha chave. Mas é porque eu tô sempre com o Luciano também, né? E quando eu não tô com o Luciano, aí os meninos estão em casa. Nesse horário agora eles estão pra escola. Mas assim, nós gostamos muito da consulta lá. Foi bom demais. Eu falei com ela, ai, Isadora, se eu fosse, ficava quieta aqui mesmo. É pelo SUS, aí faz pedido de ultrassom, pedido de exame, dentista, nutricionista, tudo eles que marcam, tudo vai ser marcado por lá e ela só vai. Aí, só que eu falei com a Isadora que pelo menos assim, um ultrassom, se caso demorar muito ficar pedindo ultrassom, que de vez em quando para ela fazer ultrassom e pagar, porque eu acho também que não é caro para fazer. Inclusive agora o primeiro ultrassom, eles marcaram só pro dia 30/3. Aí eu falei, cara, não, Isadora, acho que é preferível você já fazer ultrassom, marcar ultrassom. Mesmo porque também a gente vai querer saber o sexo até lá, né? Porque é tão difícil você sair na rua e comprar as coisas, você não saber o que que é muito difícil. Porque ou aqui em Congonhas, ou específico, só pra menina ou só pra menino. Você não tem muito, o neutro, você não tem muita opção, não. E também pra ela escolher o nome, né? Pra gente já poder chamar já o bebê pelo nome. Porque se ela souber o que que é, pelo menos ela já vai escolher o nome e fica mais fácil. E a gente vai acostumando também. Eu acho mais tranquilo. O Sam acabou de chegar com os meninos. O menino chegou da escola. Só que não demorou muito, não. Agora eu vou fazer almoço. Quem consultou hoje? Não. Hoje foi triagem, a moça. Boa, a consulta demorou quase uma hora. Sério? Ué, então foi completa mesmo? Hein? Foi completa, é bem completa. Eu falei que era pra ficar quietinha lá. Ué. Fazer lá mesmo todo mês. Falei com você? É. Ah, muito melhor. É, dá tração, dá tudo pelo SUS, eles nem marcam, deixa tudo marcado. Você acompanha muito bem acompanhado? É muito bem acompanhado. Ei! E você? Pô, sei lá, é o seu pezinho garrou. Passa mal, filho? Hã? Tá? Enjoo? Você tá suando. Ai, fiquei uma hora aqui no carro, né, parado. Você não entrou lá dentro da cadeirinha, não? Ai, meu pé. Meu pé. Você dormiu? Aí, vem aqui, ó, por cima aqui. Vamos lá que eu vou te olhar. Força. Deu um enjoo na escola. A chuva foi forte. Foi. Olha aqui. Ventou muito, né? Nossa senhora. Molhou tudo, não molhou? Molhou até a porta de vidro aqui. Pois é. Cheio de gota. Olha o sol também já de novo. Já. Né? Já são 4 horas da tarde, agora nós estamos chegando na chácara. Falei com o Luciano, caiu um pé d'água aqui. Né, Enzo? Uai, trouxe o bipap, né? Não, como é que chama? Bipap. Como é que chama isso? O nome tá aí. Do outro lado. Ah, não vou enxergar, não. Ah, o respirar. É de respirar. Você consegue soprar água a bola? Eu vou fazer isso. Mas não? Por quê? Mas você vai ter que fazer, você sabe. Não. Você sabe que você vai fazer... Esse negócio cansa. Cansa, mas é para o seu bem. E agora ele tá aqui você, com nós, você vai fazer. Ô tia, isso aí não muda nada. Quem falou que isso aqui não muda nada? Eu sinto cê é médico? Que não muda nada. Você é médico? Desde mas quando? Eu tenho que sentir que muda, não muda. Uai, meu filho, isso é para treinar o seu pulmão. Não é, Luciano? Isso aqui é pra fortalecer o pulmão dele? É. Hã? É. Dizer... É, eu tô ouvindo. O que puder correr, corre, né, Luciano? Não, detesta fisioterapia. Fisioterapia, exercício, qualquer coisinha ali. Cai fora. Ajudou você a descarregar as coisas? Nós, tem, de novo. Nós, tem nem uma semana que nós é... Uma semana também não, né? Que quanto tempo que nós ia pra Caenza? Já tem uns 15? A bagunçada. De novo. Isso que é porque eu falei que ia guardar tudo no armário, né? Que esse armário ali não valeu de nada, isso. É, Luciano? Os armários não valeu de nada, né? Os armários! Valeu de nada, uai! Eu falei com você que eu ia botar os armários pra não ter que trazer mudança, e trouxe a mudança tem inteira. Coisa que estraga, né? Tem coisa que é perecível. É. Legumes, esses negócios, não tem como deixar, né? É. Isso aqui é comida de cachorro, que eu comprei aquele sachê pra me leite. Eu já abri, já. Né, Mimi? Que? O telefone vai descarregar todo até eu te tirar o telefone. Ah, não, cadê? Eliana.
Até o tio tirar a cadeia, tá cheio de coisa lá atrás. Vai ter que esperar mesmo um pouquinho. Ah, aí por 5 minutos vai descarregar seu telefone? Sim. Só 20? Aí, agora você vai jogar, então vou ficar só 10. Né? Olha o nosso rei. Tá brilhando pra nós. Já que descarregou tudo, Aron? Aham. Aham, né? Aham. Tá bom. 40 viagens. Tem que levar isso aqui primeiro, ó. Tira a cadeira primeiro, tira pra poder tirar ele lá do carro, porque ele tá... Não, ela só sai por último, ela tá por baixo de tudo. Tem troço demais aqui. Sinta moiado, não, meu filho, sabe o que é aí? Ele nem era pra ter trazido esses cobertores que aqui tem. Ah, não, mas tem que lavar isso. É pra lavar. Ai, vai cair a latinha, Aron, vai cair, tô segurando aquela unha. Vai. Nossa! Meu Deus, moeu essa roupa toda aqui. Aqui, arrancou até o negocinho que tava pendurado ali. Eu acho que a chuva lá embaixo não choveu assim, não. Hein, Luciano? Arrancou até o negocinho aqui, ó. Lá embaixo não choveu assim, não. É, deu vento. Talvez o tio não resolveu o seu carregador? Ele tá com raiva, Luciano? Dizer que é com o carregador. Ele tá entediado lá hoje. Mas antes de eu fazer... Nós acabamos de chegar, descarregamos as coisas tudo, ó. Tá cheio de coisa pra fazer, pra guardar. Só que eu ganhei mamão verde e já tá ralado. Aí eu não pode passar de hoje. Que isso, Sam? Você cheirando aí? Não sei, a carne comprei agora, vê. Olha, esses lombos. Acabei de comprar. Não. Cheirosa. Cara. Esses lombos temperados. Tá ótimo. Quer descaldar, tem medo de água. Por quê? Ah, teve uma vez aí que foi comprar desse lá, você lembra? É, tava com um cheirinho meio ruim, mas acho que era uma remessa que não veio boa. Mas essas carnes aí, elas é gostosa demais. Dá conta, Luciano? Aí eu ganhei mamão. O outro queria carregador. Ganhei mamão ralado pra poder fazer doce. Na verdade, eu ia fazer até um pouquinho afogadinho com ou bacon ou calabresa. Só que não deu tempo. Aqui. Aí eu vou colocar ele na calda ali agora. Com açúcar pra poder fazer doce. E tem umas bananas aqui também, ó. Entendeu? Tá vendo? Que nós ganhamos. Então talvez acho que vai fazer. Já fazer suco ou vai fazer o doce? A banana fazer bananada, né? Então eu já fazia de uma vez, que ela não aguenta até amanhã, não. Tem uma aqui que tá pretinha lá. O problema é que eu não vou poder mexer agora. Sabe? Nada, só eu. Só à noite. E eu queria fazer um bolo agora de fubá também. À noite eu posso mexer com você agora, não vou ter que parar aqui. Mas dá, você pode esperar até de noite? Hã? Esse aqui eu já vou pôr na calda ali. Agora. De mamão. É só pôr na água com açúcar e pôr pra cozinhar, tá assim? Achou o cabo do Aron aqui, ó. Leva pra ele lá. Achou? Eu? Ele ficou com mais raiva ainda, que eu achei o cabo do Aron e o dele eu não achei. Aí ele ficou com mais raiva ainda agora. O celular dele tá ruim pra carregar? Ruim, pai dele vai dar um celular novo não pra tá ele. Carga, não, só que tá segurando telefone. Carga nenhuma. E ele é temor. Uma hora descarrega o telefone. Ele, se não der 100%. Ele não tira. Ele não tira, ele não atende o telefone, ele não faz nada. Pode tocar que ele não atende. É, aí. Ele tá com raiva, mas o pai dele vai dar um celular novo pra ele, já falou? Não já? E sem esse telefone vai ser inútil. Por quê? Hein, vem cá? Fica triste, não, senhor? Vem cá, pelo menos aqui tem pra onde ele fugir, né, Luciano? Esse problema dele. Pode não, ele dá 10 voltas atrás da piscina. É rapa fora, ele fica rodando. Ele vai ficar um bom tempo com nós, se Deus quiser, né, Sam? Vai. Vai? Vai esses dias, quando ele vai ficar com nós? Esses dias, um mês, dois meses, né? Não sei até quando, não. E nós tá alegre, né? É. Olha, Sam, você tá uma bonitinha aí. Ai, ó. Vou fazer de fubá, com goiabada e queijo. Olha o fubá aqui, ó. Fubá bom esse aqui. Mas agora? Esse é feito... Antes da Ariane chegar aqui, daqui a pouco ele tá chegando aqui. Ele é um fubá mais grosso, ele não é aquela fubarina, não, sabe? Não é aquele fubá que mais fica aquele mingauzinho. Fubá de munho de pedra. Antigamente era de munho d'água, né, que falava, né? Era feito no munho de rodada d'água. Aron, traz esse carregador, deixa eu olhar. Olha aí, vai começar a fazer o bolo? Pô, eu tô passando... A primeira coisa, antes de bater o bolo, então eu já tô passando manteiga aqui, que aí eu pra mim o pior que tem é passar margarina ali. Pra desmigurar a mão. Tem um spray de fogo pra desinformar, sabia? Não, sabia não. Só sabia? Não, um spray tipo um óleo mesmo, assim? Igual tipo um azeite? Tipo uma margarina spray? É, desinformador, sabe? É igual um negócio de cabelo, assim. Você então, pode... mas é um óleo que deve ser, né? Eu não sei. Não sei. Aí eu não sei falar se é o óleo. Deve ser uma peça oleosa. É, pode ser. Deve ser desinformador. Uai, subiu a cadeira sozinha aí, ui? Hein? Olha lá, ficou até feliz agora. Hein?
Ficou até feliz agora. Ele... Pode cá. Lá daí tá aberto. Farinha. Tá aberto aí. Eu deixei aberto já aí. Puxa. Olha, tem um bocado de coisa até boa aí. Hein? Sabe que esse fubá aqui dá pra fazer? Não, esse fubá tá novo. Ah, não. Esse é mimoso? Ah, não fica a mesma coisa, não. Fica a mesma coisa, não. Fubá gostoso é aquele outro. É, pra bolo, não sei, né? Oi. Eu só vou fazer bolo pra não ficar sem. Hein? Vou fazer bolo pra não ficar entediado. Pra não ficar entediado? Tive que achar o seu carregador. Isso mesmo, não tem nada pra entediado, não. Não dá pra ficar entediado, só vou fazer bolo. Eu até tentei descer do pequeno. Não, não é não, eu tenho certeza. O seu tá lá no quarto do Arthur. Eu vou pedir pra trazer, não quer ver? Não, eu vi no sofá, não no quarto. Não, o do sofá era esse aqui. Foi o Tio que pegou. Era esse aqui que tá com o Aron, só que diz o Aron também que ele não tá funcionando. É assim, não na parede. No sofá. Não na parede. Não é não. Na parte de sentar. Não, não era não. Era aquele ali que tava lá. Tia, é com um negócio assim, ó. Não, eu vou pedir o Arthur. Tá lá no quarto do Arthur. Assim, eu vi ele no quarto do Arthur. É porque eu esqueci de pegar ele na hora da correria de sair. Depois que eu bati o bolo. Bolo não é broa de fubá, porque é fubá puro. Aí eu tinha dois iogurtes que tava vencido, eu coloquei pra aproveitar no lugar do leite, mas mesmo assim coloquei um pouquinho de leite. Eu acho que a broa, pra ela ficar um pouquinho assim, pra não ficar desmanchando muito, eu coloco manteiga e coloco óleo também um pouquinho. Aí agora aqui, ó, vou colocar só um pouquinho de cravo, porque os meninos gostam. Quem não gosta do bolo já não vai gostar do cravo mesmo, né, Luciano? É. Um pouquinho de erva doce. Aí agora aqui eu vou dar uma misturadinha. Já vou colocar aqui no tabuleiro. Eu coloco um pouquinho de sal também, uma pitada de sal. Aí eu venho e coloco aqui, ó, a goiabada e o queijo. O queijo é mussarela. Esse é mussarela mesmo comprado no supermercado. Só que eu piquei porque ela tava fatiada. Ela não tava em pedaço, não. Aí eu piquei esse mesmo e coloquei. Aí agora aqui, ó, só jogar aqui dentro. Só que eu já tinha picado os tubinhos, os cubinhos. Só que de todo jeito o peso dele vai fazer... Pro fundo, né? Com que ele desça depois pro fundo. Não adianta nem... Só de colocar aqui por cima. Aí, agora aqui eu já gosto de colocar também um pouquinho assim de canela. Se tivesse a baunilha, eu ia colocar um pouquinho de baunilha também na massa. Mas não tinha. Pronto, agora é só botar passar. E eu já vou fazer o meu doce de mamão. Vou fazer diferente, eu vou derreter o açúcar. Eu vou fazer com açúcar caramelizado pra ver se vai prestar. Quem vai comer nós mesmo, né, Luciano? É. Ah? Faz a experiência. Vou fazer experiência pra ver se vai ficar gostoso. Você não gosta de mamão, não? Não. Eu queria comer com bacon, tá tão gostoso, não tá nada amargo. Eu dei metade pro sopão. A tia Isadora que me deu das galinhas. Ah, é? Foi tia Pia que te deu esse mamão, hein? Mas dá um doce dos bons, hein? É. Doce de mamãozinho ralado é gostoso, né? Bom demais. Mamão verde. Eu tô caramelizando aqui o açúcar com cravo. Se existe receita assim, eu não sei, porque na verdade eu nunca fiz doce de mamão. Vai ser uma experiência que eu vou estar fazendo aqui. Aí agora eu vou jogar água, porque já que é pra cozinhar na água, eu acho que com um caramelo assim deve ficar mais gostoso o mamão. Vai dar pra cá fazer. Agora eu vou deixar ferver aqui, deixa o mamão cozinhar bastante, até a água quase secar. Deixa o açúcar derreter. A calda do doce de mamão já tá fervendo, enquanto isso pro Enzo não ficar entediado, aí ele vai ficar aqui tentando fazer um bolo aqui, ele vai ficar aqui quebrando o ovo, falei que ele vai fazer sozinho. Vai botar aqui nesse liquidificador sujo de bolo de fubá mesmo, tem problema não. Tá, aí vai. Eu vou te ajudar você a quebrar o ovo, não. Você vai ficar aí, quebrando. Bate ele na mesa com força. Vai bater nele aí, que uma hora ele quebra. Ou se enfia a unha. Deixa eu lá colocar meu doce lá, tá? Daqui a pouco eu venho cá ver se você conseguiu quebrar ele. Quebrou o primeiro? O doce já tá quase pronto lá, o meu. Bonitinho. Conseguiu, né? Você consegue pegar o copo, o liquidificador e botar aí no seu colo? Você quer que eu ponha pra você? Hein? Isso. Só vou tirar essa casquinha do lado que caiu aí.
Aqui, ó. Do lado aqui, ó. Que problema é pra limpar o dedo? Não gosta do dedo sujo, né? Não, é esse aqui. Aqui. Quer pegar o vasinho aqui? Você deixa cair lá dentro? É? Tá bom, não tem problema não. Deixa eu pôr um leite pra mim. Botar o leite pra você? Eu não, eu sei que vai pôr aí, eu sei que vai, você que tá precisando de serviço. Não, tá vazio, eu deixei só um pouquinho de leite pra não pesar pra você. Tá vendo, não tá vazio? Pois é. Vai tornar? É isso aí. Isso. Prontinho. Tá bom. Tá vendo a tia? Tô. Quem tá nos batidores aí é o Enzo. Enzo Matheus, você vai mostrar agora os nossos quitutes que nós fizemos, né? É. Olha aqui, ó. Aqui foi o doce com mamão. Ele não ficou com muita calda, mas tem bastante caldinha aqui. Vai se dar conta de segurar, amor? Ah, tá pesado, não tá? Eu tô. Tá dando? Tá pegando? Pegando a tia? Isso, isso. Aí, ó, ele ficou um pouquinho mais seco, mas daqui a pouco, quando for começar comendo assim, ó, rapidinho o caldo aparece aqui, ó. Aí aqui tem o doce de banana, o bolo de... Olha, Enzo, de goiabada com queijo. Ficou bonito, Enzo? Tá? E agora esse aqui é o bolo do Enzo Matheus, que foi o bolo que o Enzo fez sozinho. Ele falou que tava entediado. Aí ele fez sozinho. Falei, pegar, você vai ficar aí a tarde toda fazendo esse bolo. Ô, gente, pra quem não sabe, o Enzo, ele é meu sobrinho, é, ele tá morando aqui comigo uns tempos, e ele tem uma doença que chama distrofia muscular de Duchenne. O que que acontece? Até os 9 anos de idade dele, ele andava, ele era uma criança assim, igual todas, né, igual o Arão. Mas com o tempo, o que que essa doença vai fazendo? Ela vai, vai desgastando todo o músculo que ele tem. Então ele vai perdendo as forças, né? Então às vezes ele fica meio chateado, às vezes ele fica com a cara meio fechada. Mas é com razão, né? Porque imagine só uma criança que até 9 anos, até 2 anos atrás ele andava e tudo, e agora ele já não tá conseguindo mais nem levantar os bracinhos, né? Então a gente, eu e o Luciano, tenta fazer assim, o máximo que a gente possa fazer com que deixar ele feliz, deixar com que o dia dele torne-se um dia mais fácil, né? É! É hora de dar tchau, Lucas! Não, é assim que fala. É como? É hora de dar tchau! Fala, dois! É hora de dar tchau! Ah, não, Luciano, ficou com vergonha! Ah, bonitão! Teletubbies! É, Teletubbies! Vai! Sim, sim! É hora de dar tchau! Hoje, o nosso assunto da noite, quero o quê, Ensa, sabe? Você que é o confidente nosso? Não sei. Ah, não sabe, ele. Confidente. Qual é o assunto dele aqui? É. É, ele não pode contar. O que nós tá falando, Ariane? Não fofocar, não, né? O que nós tá falando? Nós tá falando de bebês. Bebê. Agora o Arthur é bebê. E nós estamos doidos para ver se esses dois escolhem os nomes aí, para ficar mais fácil. Porque assim, depois que eles adoram fazer ultrassom, para saber o sexo. Aí já fica, já tem os nomes, né? É mais fácil. É. É mais planejado. Então vamos para os beijos, para os finais aí. Hoje vai ser para Irene Cândido. Ela é de Maceió, Alagoas. Um beijão para você, tá, Irene? Denise Souza. Denise Souza. A Denise é de... Sabe de onde, Luciano? Não. Santo Antônio do Grama. Ah, lá no Tizoca. É? Tizoca? É, meu Tizoca mora na entrada do Santo Antônio do Grama, sentindo a Fazenda Santa Rita. É? É, na saída que vai pra Brincando, em vez de ser pra Jatiboca. Dirce Rosário. O outro vai pra Edith. Edith, é Matis. É Matis que lê esse nome, com dois T? M-A. Matos, não é não? Deve ser Matos.
É Max. Não tô enxergando. Café ficou horroroso. Foi logo pra vovózinha. A vovózinha. Não vou arrumar a toquinha pra você. Matis. É de... Na cordinha. Marmeleiro. Você ouviu falar, Luciano? Não, marmeleiro não. De qual estado que é? Paraná. Oh, não vou falar, não. Marmeleiro não. Não? Você que sempre já ouviu a falar aí. Na cidade eu já ouvi falar. Marmeleiro não. E o último vai pra Davidson Thanos. O Davidson Thanos, ele é de... Coroa Grande. Coroa Grande é... Itaguaí, Luciano. Itaguaí? Rio de Janeiro. Itaguaí, Rio de Janeiro. É. E pra mãe dele, que é a Cássia. Quê? É Angra, né? Porto, lá tem Porto. Então, gente, pra vocês que ficaram até aqui, eu quero desejar aí do fundo do nosso coração um grande beijo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau!